Palmeiras imperiais e um corredor de flamboyants dão boas-vindas aos visitantes. Ao fundo, um recém-construído loft de vidro, o casarão, anexo de hóspedes, containers e muito, muito verde em criativos projetos de paisagismo. Bem-vindos ao Campinas Decor 2018, que abre suas portas ao público dia 27 de abril. Nesta edição, a principal mostra de arquitetura e decoração do interior de São Paulo acontece na Fazenda Argentina, ampla área adquirida pela Unicamp em 2014. Com expectativa de 30 mil visitantes, cerca de 50 ambientes internos e externos atualizam as tendências no setor. Quando a parceria com a Unicamp começou em outubro do ano passado, o espaço precisava de revitalização. Hoje está tudo pronto. Revestimentos, reparos de telhados, portas e janelas e novas redes hidráulicas e elétricas. A paisagem original rústica e o estilo sessentista dos imóveis foram mantidos com muitos toques de criatividade. Muito trabalho, né? A gente está aí se dedicando há mais de 70 dias sem parar. Os nossos profissionais aqui muito dedicados, os expositores. O que nos deslumbrou para fazer aqui foi realmente essa natureza que é belíssima. É de fato o paisagismo e a exploração dos espaços naturais aqui da Fazenda Argentina é um dos focos do Campinas Decor deste ano. São 12.650 metros quadrados de passeio e destes quase 1.500 de área construída. Depois do dia 10 de junho, quando a mostra terminar, esse espaço retorna à universidade com diversas propostas já em andamento. Uma delas é a sede temporária do Museu de Artes Visuais da universidade. Temos a ideia de pôr a sede temporária do Museu de Artes Visuais, temos também a ideia de trazer aqui o escritório de acompanhamento e de projeção aí do plano diretor da Fazenda Argentina. Então, temos aqui perspectivas e possibilidades de uso já imediato deste local, no sentido de criar aqui um hub internacional de desenvolvimento sustentável, uma Smart City integrado com a cidade, com outras iniciativas, com outras universidades internacionais. Então nós estamos fazendo um trabalho bem importante, bem interessante de articulação dessas ideias junto com a cidade, junto com o Estado, para realmente aproveitar esta área da melhor maneira possível e trazer benefício novamente para a sociedade, para a cidade de Campinas e região. E eu acho que essa parceria mostra que essa interação com a sociedade dá certo. O espaço está belíssimo, as experiências, as inovações, as ideias, a criatividade é muito grande desse pessoal qualificado, que tem soluções absolutamente inovadoras. Inovar sim, mas com planejamento e articulação. A futura ocupação da conhecida Fazenda Argentina está sendo pensada pela Diretoria Executiva de Planejamento Integrado da Unicamp. Além de arte e cultura, o plano diretor inclui parcerias externas e sustentabilidade. Campinas Decor foi a primeira delas e um ponto de partida para o crescimento. O Brasil não é um país pobre, eu sei que às vezes é um país desigual, mas é um país rico e ele precisa se desenvolver. Mas de que maneira? Com valores dentro de sustentabilidade. Então, se você olhar a própria ONU, ela traz 17 grandes temas de desenvolvimento sustentável, empurrando a humanidade para fazer melhor aquilo que a gente costuma fazer. Ou seja, não só proteger os interesses da comunidade atual, mas proteger os interesses dos nossos filhos, dos nossos netos, que também serão ambiciosos, mas convidar outras universidades, convidar até mesmo universidades internacionais, parcerias
desde indústrias interessadas a se tornar mais sustentáveis, a olhar o tema e, com a ajuda da Unicamp, desenvolver ideias para esse assunto. Fazer um uso da Fazenda Argentina dentro da missão da universidade, nesse contexto de olhar para um tema internacional, relevante para o mundo inteiro, claro que para o Brasil, de buscar elementos, a universidade, a Unicamp tem todas as condições para isso, de prover elementos, prover contribuição para se alcançar o desenvolvimento sustentável. As obras duraram cerca de 2 meses. Acompanhamos o processo de mudança, com muitos profissionais envolvidos. Pedreiros, engenheiros, paisagistas, carpinteiros. Em horários de pico, eram 500 pessoas ao mesmo tempo com a mão na massa. Todo o processo, desde a assinatura do contrato, foi acompanhado pela universidade, que vai ter de volta o patrimônio em boas condições de uso. Os arquitetos e os profissionais apresentaram os projetos de cada ambiente. A comissão avaliou um a um para definir o que ficaria, o que seria retirado e o que seria mantido, né? Aí vai ter um trabalho de acompanhamento para assegurar que o recebimento seja a contento da universidade, né? Uma antessala do Museu de Artes Visuais, o MAVE, com a obra Olímpia no Hospital, de Alexandre Fleming, marca a vocação cultural da universidade no evento. Com linguagem multimídia, o MAVE apresenta algumas de suas ações mais recentes sobre coleções e acervos de importantes artistas contemporâneos. Tudo isso dentro de um container com projeto de arquitetas da própria Unicamp. Vale a visita!